tudo foi destruído. Do teto só sobrou o carvão da madeira. A mercadoria virou cinza. Eram duas lojas que funcionavam no mesmo imóvel. Uma de ternos e acessórios e outra de calçados. Elas eram divididas com uma parede de drywall que tem papelão na estrutura. Ou seja, um ambiente cheio de material para que o fogo se alastrasse fácil. Por muito pouco, o incêndio não foi ainda maior. Isso porque ao lado funcionava uma loja de colchões. Ela foi esvaziada ontem à noite ainda. As chamas só atingiram um pouquinho do telhado. Agora, o que fez que o calor fosse de certo modo isolado, segundo do Corpo de Bombeiros, foi essa parede bastante resistente, que é de tijolinhos. Pode ser que as chamas elas atingiram um nível elevado devido à maior disponibilidade de combustível na região. Mas a gente está analisando toda a instalação elétrica do local e demais itens que possam ter dado causa a esse incêndio. Os bombeiros trabalharam pesado para controlar as chamas na noite de quinta-feira. Foram empenhados em torno de 10 viaturas, 25 bombeiros e foram gastos em torno de 25 mil litros de água. O dono da loja não quis gravar entrevista, mas segundo as equipes que atenderam a ocorrência, ele não tinha seguro. Os bombeiros alertam para a importância de seguir as recomendações estipuladas durante vistorias nos comércios e de se fazer constante checagem da fiação, além de evitar muitos aparelhos ligados na mesma tomada. A gente não sabe muitas vezes se no projeto foi construído para que seja consumida aquela quantidade de energia. Então, para isso, tem que se realizar um projeto, tem que ver a capacidade da fiação elétrica e se ela é capaz de aguentar esse consumo todo.